Bem-vindos ao canal Bastidores do Lucas Neto. A Clara Flamini, que faz a Gabi, contou que caiu da escada na Lucas Tu. Oh, não! Mas será que ela está bem? Já deixa um likezão no vídeo, comenta e se inscreva aqui no canal. Vejam o que aconteceu com a Clara. Praia de Ibatinga, e eu tava bem longe do futebol, sabe? Bem longe da altinha. Bem, gente, bem longe, cara. Dei bem na minha barriga, tipo assim, muito forte a bola. Sabe quando a praia toda para e você fica morrendo de medo? A galera nem veio pedir desculpa, tá ligado? Tipo, nem vieram saber se eu tava bem e tal. Tipo, a galera que tava jogando só seguiu a vida. E, cara, quase morri de dor. Eu senti meu estômago, tipo, sair do meu corpo, sabe? Foi bizarro, foi muito forte. Bizarro. Clássico aqui do estúdio, cair na escada. Cara, tem uma escada que todo mundo cai. A Julia, inclusive, derrubou café semana passada. Tem a marca assim na parede da. Tá até agora a marca do café, é sobre isso. A gente fala que é o lugar da Julia ali, que ela caiu bem feio.